Wolf aqui, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E bom, pessoal, hoje estamos aqui com um minigame que vocês curtiram pra caramba. Sério, vocês amaram trazer aqui pro canal. E hoje eu trouxe dois convidados aqui, um deles é o Dedo. Oi! E outro é o Português. Não, eu sou o outro Dedo. Olá. Por que o outro Dedo? Então, porque são cinco dedos numa mão, então. Ele é mais gordo, é aquele mais grande do não, dedo. Não, tu és o dedão, Eu sou o dedo do meio e o Wolf é o mindinho. É só pequenininho? Aham. Por quê? Uhum. Não sei, porque é o que sobrou. Nossa, só. Esse é a sobra, esse é o resto. Eu tô bem triste, viu, Cássio? Então, galera, espero que vocês curtam esse minigame aí. O Cássio vai gravar também, né, Cássio? Você vai gravar esse esconde-esconde, o Pock também gravou. Então fiquem ligados aí, galera, e é nóis. A gente vai entrar aqui numa salinha e a gente já volta. Bom, galera, começou. Agora vamos ver quem vai ser o... Nossa, tomara que seja o Pock, velho. Mentira! Não! Eu não! Eu é que não vou ser de certeza. Tomara que seja um camelo. Camelo anda rápido. Ixi, vai ser o cara ali. Nossa, Lorde sensual. Vai ser... Sexo. Cadê vocês, velho? Mano, eu tô por aqui já tentando me esconder, só que eu não sei qual é o lugar aqui. Cadê que você, Pocky? Eu tô indo pra aquela estante, velho. Aqui tem ali no canto. Estante, vai, estante. Bora lá, velho. Mano, encontrei um lugar muito louco aqui. Muito louco também. Não, legalzinho. Talvez um lugar massa, tipo um lugar bom pra se viver, mas legal. Não. Mano, eu encontrei o lugar mais épico do mapa inteiro, mano. Pena que não dá pra você esconder, né, Caso? Porque esse é muito. Nossa, boa. Oh, oh. Nossa, cara. Não sou eu que sou o dedão, mano. Nossa, filho da mãe. Eu não sei o que o Mindinho tá aí a falar, mas eu quero. O dedo do meio? Pior que é igualzinho, mano. Mano, olha o dedão. Velho? O quê? Porque eu tô com uma ferida embaixo da coxa, velho. What? Mano, quem é que perguntou alguma coisa relacionada com isso? Mano, tome! Oi, tome, tome, tome! O vídeo é meu. A Cal também é minha, cara. Cadê você, tua, Dê? Você quer ver que não é minha? Duvido que você desliga ele. Mano, cara, tem 17 caras escondendo e tem um pegador só ainda, cara. É ruim, hein? Caraca! Velho? Esse pegador já foi melhor, hein? Esse cara, mano, tem certeza que é o caso, velho. Tu não viste o nome no início? Vai te lixar, vai. Lord sensual. Deixa eu ver se o caso é horrível pegando isso daqui, pelo amor de Deus. Sou horrível? Uhum. Tu não viste ainda pegar ninguém? Nunca pegou ninguém, né, Kazi? Não, exatamente, porque ainda não joguei isto. É a primeira vez que eu tô jogando isto. Nunca pegou ninguém, realmente. Primeira vez que eu jogo isto. O Wolf caiu, mano, que burro. Ah, eu caí, eu também caí. Não, eu tô aqui, eu pulei aqui mesmo. Caraca, mano, cadê esse pegador? Eu também não vi ele ainda não, velho. Eu acho que ele não saiu, hein. E você, Kazi, cadê? Mano, eu tô escondido, mano. Ah, vá. Mas aonde, né? Eu acho que ele tá lá com o irmão dele, lá em cima, lá, ó, o Wolf, com o porco, leitão. Nossa, isso é um leitão, cara. Mano, não sou eu que peso 150 kg e meço 1,5 m, né? Eu tô. Ah, vai tomar banho, eu não peso, não. Sou mais magro. Mano, quem é esse cara? Você roxa. Ele tá vindo, tá poque. Ai, caraca, o lagui. Tchau, pessoal. Vão morrer. Ai, vou dar um tapa no cara. Pulei. Não! Socorro. Pulei, galera. Tchau. Tchau. Nossa, eu dei um drible nele. Olha eu aqui, Wolf. Pula. Bora daqui. Vamos pra onde? Pra onde? Vamos pra mesa aí, ó. Essa mesa aí, ó. Nossa, mas a mesa é meio molhada. Mas vai. Vai. Só foge. Ai. O cara não tá vindo, não. Mano, todo mundo fugiu. Todo mundo tá vindo aqui? Todo mundo veio atrás. Pelo amor de Deus. Ixi, moiou. O caso. Mano, a mim nunca ninguém me vai pegar, mano. Caso, por que eu tenho um Pocky na hotbar? Ah, vai se ferrar, mano. Eu tenho um Pocky na hotbar, mano. Ah, toma, mano. Eu tenho um parkour aqui, Pocky. Mano, não sei se veste, mas é no segundo slot que tá o dedo, então é o segundo dedo. Pocky! Que? Vem, Wolf! Deixa eu te ajudar! Pocky! Vai, tem taparelo! Ajuda agora eu! Foge, Wolf! Foge, Wolf! Vem, Wolf! Ah, pula aqui! Tô invisível! Vem, pula aqui, ó! Olha que um bom lugar, ó! Ô, Wolf! Oi. Eu tô no melhor lugar que você podia esconder, mano, sério. Aonde? Aqui junto, velho. Você, assim, escondendo seu umbigo mesmo, caso?
Ah, eu caí! Mano, eu vou bater nesse Pokémon. Escutando seu umbigo. Mano, eu vou bater nesse Pokémon. Pelo menos já me escondi no umbigo. Tu te escondeste lá no umbigo de trás, né? Você é rápido, tá, mãe? Meu Deus. Nossa, que tipo. Ai, como é que eu caio? Onde você tá, Wolf? Perdi você. Tô no chão. Ah, eu tô te vendo. Tô no chão correndo, mano. Vem cá pro meu lado. Só corre. Ai. Ai, caraca. Vai dar ruim. Tá atrás de mim? Tá. Tá atrás de você. Não para de correr, não. Ai. Ai, corre. Ai, não, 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 não. Não! Morri. Morri. Pegaram eu. Me pegaram. Que filho da mãe, velho. Ainda bem que onde o caso. Pra variar o Potter, mano, sempre o primeiro, né, caso? Foi pego também. São muito ruins os minigames. Acabei de ver esse caso foi encontrado. Os caras são muito ruins, velho. Mano, Wolf. Você só tá vivo por causa de mim, eu te salvei, tá? Os caras são muito ruins. Ó, já vou pegar um. Matei. Ai, caí. Ai, vou pegar a gangue aqui. Sai daqui, Poké, sai daqui, Poké. Ai, pega aí, caso. Derrubei. Ai, pega o gás já. Eu não consigo. Ah, é junto. Então, galera, tô aqui só coçando de boa, só coçando a cabeça, tomando chá. Coçando a cabeça. Isso que você falou até coisa. Mano, não, esta partida não vai acabar, mano. Não vai acabar. Oh, Lord, você só... Tem um aqui em cima do cachorro. Ah, é o quê, mano? Matei outro. Eu fui pego. Tchau, Wolf. Wolf, tchau. Mas, Wolf, mano, mas... tchau. Só que não tem como, mano. Tem um em cima do cachorro, não tem como. Que não tem? Você vai ver, a gente vai fazer um saralá. Tem aqui dois. Rápido, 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 rápido. Onde você tá, doido? Tem aqui dois. Tô pegando nele. Tô batendo. Meu Deus do céu. Vem cá, filho da mãe. Mano, vem cá, filho. Acho que eu sei como que vem esse cachorro, velho. Vem cá, filho da mãe. Nossa, venham pra trás da estante da senhora Batata. A senhora Batata. Filho. Venham. Tá aqui um gajo. Cadê a senhora Batata? Calma, tá aqui. Traz o cara aqui, velho. Matei. Caso, dá um jeito de subir naquela estante, velho. Em qual estante, meu? No cachorro, dá um jeito de subir no cachorro, velho. Eu pensei que já ia falar bug do print que eu tinha no combate. Como é que se faz? Não sei, dá um jeito. Se vira. Não faço ideia de como é que se sobe. Dá um jeito, caso. Se vira nos 30, boy. Mano, tem que ter um jeito, mas como? Eu não faço ideia. Também não sei. Eu acho que deve combinar, velho. Sério, o pegador pra dar um hit... Ah, igual o CS. Tem pezinho aqui, Poké. É, sim. Não, mas tipo, se eu der um tapa no C, você voa. Tem pezinho duplo já. Este aqui. Mateu, cara. Mano, não tem como subir naquele bicho. Mano, algum jeito tem, porque ele tá lá, velho. Mano, não é possível que os gajos usem hack e utilizem sempre o mesmo lugar. Quer dizer... É possível, né, mas... É possível. Não, eu acho que é isso, mano. O gajo deve estar utilizando hack pra poder subir aí. Será? Não tem como, mano. Olha isso, é impossível. É que não tem como subir aí. Pergunta pra galera. Como sobe no cachorro, velho? Pelo amor de Deus, mano. Ninguém sobe no cachorro, por quê? Só ele é que conseguiu? É. Ninguém sabe como subir? É óbvio. Eu sei, então sobe. Pelo parkour. Então sobe. Qual parkour, mano? Ai, é pelo parkour. Qual parkour? Calma. Não tem parkour? Caso, olha pra cima, velho. Eu acho que é pelo aquele negócio, velho. Ah, é lá em cima. Nossa, eu acabei de entender. Nossa. Lá em cima, olha o cara lá tendo lá pegar, velho. Eu entendi como faz. Eu também. Sobe aqui, caso. Segue nós aqui, ó. Sobe lá em cima. Não olha pro teto. Ideia. Olha pro teto, ventilador. Confia, clã. Ah! Confia, clã. Tô indo. Ainda não percebi. Ah, já percebi. Também tô indo. Tô indo, mano. Vou pegar esse Nem cara. Tô agora. Indo já, não. Ixi. Ai. Vai, tá indo toda a gente, mano. Tá indo o batalhão lá pegar. Mano, o batalhão inteiro fazer parkour, mano. Todos os jogadores de Minecraft aqui. Aí ele pulou, falou, galera. É. Tchau. Fica aí embaixo não. Aí alguém vigiando. Ah, quando alguém. Quando ele vir alguém chegar lá, ele vai sair daí. Ai, esse parkour é difícil. Nossa, eu já caí. Nossa, o cara é horrível no parkour. Sou melhor que eu, Wolf. Mano. Vamos lá. Mano, o cara já cai logo na primeira. Vai aí pra você ver. Mano. Ah, mano. Mano.
Mano, como é que é possível que o gajo se me atravesse logo no momento em que eu vou saltar? Vai te lixar, mano. Faltam 50 segundos. Não vai, não. O pessoal atravessa-se, mano. Eu vou conseguir isso, velho. Ou eu não me chamo Pocky. Eu mudo meu nome no Twitter pra dedo se eu não conseguir isso. Ele acabou de falar e falta 40 segundos, cara. É. Eu não vou conseguir isso. Mano. Ela é muito dedo, se eu cair, já era. Vai dedo. Não me atrapalha. Não, o cara me... Como é que eu caio? Sai. Ela é muito dedo, mano. Vai dedo. Vai dedo. Eu tenho que conseguir só passar caí. Parkour, tá? Só... Vai dedo. Já caí. Tô conseguindo. Não, você tem que pegar o cara. Não! Dedão no Twitter. Dedo. Mano, por um dia. Impossível. Não é por um dia, tu não disseste que era por um dia. Não, é assim, então, cê eu falou, não disse. Você falou que ia tirar seu nome. Não! Aquele... velho, que filho. Ele pulou. Que filho. Mano, ele pulou nos últimos segundos, mano. Que filho da mãe, não é possível, mano. É impossível. É impossível. Ah, mano. Tô bem triste, Cássio. Ah, oh, mano. Acabei. Tô boeda triste agora, fogo. Baita. Bué. Não é baita? Mano, por que tu dizes baita se eu disse bué de? Bué. Parece vomitando, né? Mano, ó dedo. Ó dedo no Twitter. Bué. O cara vem falar bosta e tem que escrever dedo no Twitter. Então, galera, fiquem ligados lá no Twitter do Pog, ele vai ficar um dia escrito dedo lá, mano. Eu quero só ver, velho. Mas é isso aí, galera. Espero que vocês tenham curtido aí esse esconde-esconde hoje aí. E é nóis. Então eu conto com um like e o favorito de vocês. Alguém quer falar alguma coisa? Eu quero. Like. Eu sou lindo. Não, você é um dedo. Eu sou o dedo mais bonito. Não, eu sou lindo. Dedo. Tchau. Tchau. Você é um leitão. Tchau. Nossa.